Muchas gracias, señor Tiel, y gracias a vosotros, que ya me parece que nos conocemos desde... Es decir, desde que nos... creo que nos conocemos desde Cortés, más o menos. Porque la verdad es que andando todo, siempre, girando por ahí, por el mundo, me encuentro con gente, con personas, con mujeres, con hombres, hablando. Pero yo no recuerdo que en ningún momento de estas largas andanzas iba a decir la comunicación, pero la palabra me parece tan tonta. Esto de llegar casi a la intimidad del otro, no, que yo recuerdo, solo en México, empezó en Guadalajara, después en Chiapas y ahora aquí. Y nos sorprendemos, mi mujer y yo, cómo finalmente es tan fácil todo. Pues no, no es fácil, y sabemos que no lo es. Al contrario, es muy difícil todo esto. Pero cuando nos vayamos de aquí, el martes próximo, y esto no quiere decir que tengáis que ir todos al aeropuerto a despedirnos, quiero que sepáis que en pouco tempo hemos hecho aqui quantidade de amigos e que os outros, se todavía não o são, é porque o tempo não chega para todos. Bueno, uma conferência tem um nome, tem um título, que agora mesmo me parece um pouco raro. Eu lhe chamei uma nova geografia? Pergunta. Talvez uma nova novela. Não é larga. Espero que ao final vos guste. Abordar um texto literário, qualquer que seja o grau de profundidade ou amplitude de sua leitura, pressupõe, e ouso dizer que pressupondrá sempre, uma certa incomodidade de espírito. É como se uma consciência exterior estivesse observando com ironia a futilidade relativa de nossos esforços de destape, já que, obrigados como estamos a organizar no complexo sistema capilar do texto um itinerário contínuo e uma univocidade coerente, ao mesmo tempo abandonamos moto próprio las mil e uma vias oferecidas por outros itinerários possíveis. De antemano sabemos que só depois de haver recorrido todos os caminhos, aqueles e ele que se eligiu, poderíamos acceder ao significado último del texto, suponendo que o que chamamos texto tenha um último significado. Um limite, um no mais allá. Ni que dizer tiene que a leitura supuestamente totalizadora assim obtenida não haria mais que añadir a la red sanguínea do texto uma ramificação nova, um circuito novo e, portanto, impondria a necessidade de uma nova leitura. Todos hemos compadecido la suerte de Sísifo, condenado a empurrar montanha arriba uma sempiterna pedra que sempiternamente rodará para el fondo del valle, pero quizá el peor castigo del desafortunado hombre sea el de saber que no podrá jamás tocar una sola de las piedras que están alrededor, esas que se quedarán esperando en vano la fuerza que las arrancaría de la inmovilidad. Todo lector es Sísifo, pero a diferencia del hijo de Eolo, movemos piedras, no una piedra. Movemos lecturas, no una lectura. Movemos sentidos, no un sentido. No preguntamos al soñador por qué razón sueña,
No requerimos del pensador las razones primeras de su pensar, pero nos gustaría saber, de un y otro, a dónde les llevan, o llevan ellos, el sueño y el pensamiento. En una palabra, queríamos conocer, para a comunidad nuestra, esa pequeña constelación de brevedades que conocemos por el nombre de conclusiones. Sin embargo, al escritor, sueño y pensamiento reunidos, no se lo puede exigir, y él tampoco podría hacerlo, que nos explique los motivos, desvende los caminos y señale los propósitos. El escritor, igual que el pintor, igual que el escultor, igual que el músico, va borrando los rastros que dejó. Va creando tras de sí, entre los dos horizontes, un desierto. Razón por la que el lector tendrá que trazar y abrir en el terreno así alisado una ruta suya, personal, que jamás coincidirá, jamás se justapondrá a la ruta del escritor para siempre escondida. A su vez, el escritor, barridas las señales que marcaron en el suelo no solo el sendero por el que anduvo, sino también las dudas, las pausas, las mediciones de la altura del sol, la resolución de hipotéticas bifurcaciones, tampoco sabrá decirnos por qué caminho llegó a donde ahora se encuentra, parado en medio del texto o já em seu final. Ni el lector puede reconstituir el itinerario del escritor, ni el escritor puede reconstituir el itinerario del texto. El lector solo podrá interrogar el texto acabado. El escritor tal vez debiese renunciar a decir como lo hizo. Pero ya sabemos que no renunciará. Imagino que el tema deste encuentro de ficcionistas, una nueva geografía de la novela, Carlos Fuentes, gracias por la idea y por la invitación, que ya te había dicho, concebido en el marco del Festival del Centro Histórico de la Ciudad de México, habrá nacido de una convicción, o al menos del presentimiento de que la novela se está moviendo inquieta por el espacio físico del planeta, buscando nuevos sitios donde levantar sus tiendas y alzar sus bandeiras. À primeira vista, por tanto, não parecerá de extremada educação que um dos invitados se apresente aqui com interrogantes, como se dudara dos fundamentos objetivos do propósito. Quero tranquilizar-vos. Se é certo que não poderei jurar sobre a pertinência dos argumentos e razões que exponderei a continuação, posso, isso sim, assegurar-vos que minhas intenções são as mais puras e meu respeito total. Em matérias estas, mais habitualmente frequentadas por críticos e ensaístas, que incluso quando não sabem tanto, sempre sabem melhor, não deverei disparar surpresas, nem revelações, nem novidades de quem não presume de elevar-se mais allá de la sandália que é a sua, é decir, lá do escritor. Convengamos, sin embargo, que não seria justo negar ao que hace as coisas la posibilidad de reflexionar sobre su propio trabajo, y por eso me permito expresar ante vosotros, como quien va alumbrando poco a poco su propio camino, algunas ideas sobre los cómo y los porqués de lo que he escrito. Se ha generalizado la observación entre la crítica, y es opinión muy compartida entre los lectores, que mi trabajo literario, sobretudo a partir de Levantado del Suelo y hasta el Evangelio según Jesucristo, tiene sus raíces más profundas implantadas en la historia, bien la de los hombres en general, bien la de mi país en particular. No seré yo quien lo niegue, una vez que las pruebas están a la vista de todos, pero me gustaría sobrepasar una evidencia tan inmediata e intentar inscrever essa minha relação com a história
em um nível filosoficamente mais exigente, algo de que darei em chamar, com alguma ironia autodefensiva, mi acordo privado com o tempo e uma vaga compreensão de lo que o tempo é. Para deixar definida de entrada a posição de partida, adelanto uma proposição que nem sequer aspira a ser polémica, porque é sencillamente absurda. Desde o ponto de vista em que me situo, que é o de la criação literária como intento de interpretação do universo e do ser humano, considero o tempo não como uma sucessão interrompida e ininterrompida de momentos, sino como a projeção contínua desses momentos em plano que imagino oblíquo, situado hacia arriba e hacia atrás, igual que uma hoja de papel se mueve en el rodillo de la máquina de escrever. En esse movimento se van inscrevendo sucessivamente señales separadas unas de las otras desde la primera a la última línea, pero coincidentes en la misma hoja, en el mismo plano, ou, para regressar a mi ideia de tempo, señales que são momentos, que são hechos, vidas que são como dibujos inscritos em diferentes épocas, pero em uma mesma infinita pantalla, haciendo assim vecinos, parientes, hermanos, e me atrevo a dizer coincidentes, o nome de Neandertal e Einstein, La Divina Comédia e Mozart, Picasso e El Quixote, Auschwitz e La Muralha de China, eu mesmo e mis tataravós. O tempo, pois, concebido como sincronia absoluta, o rechazo de uma diacronia mecânica e fatal, e aqui o que obsessivamente cada palavra que escrevo está intentando expressar. Claro que não olvido aquele contínuo movimento, aquele fluxo invisível e inapelável que conduz aos seres do nascimento à morte, da juventude à la vejez, do vigor à la decrepitude. Não olvido a sucessão inapreensível dos dias e das estações, o tic-tac dos relógios mecânicos, o deslizar insidioso das agulhas dos relógios elétricos, o palpitar implacável dos relógios digitais. E não olvido tampouco o que Shakespeare nos dijo, que a vida é uma sombra que passa, pobre actor que se pavoneia e agita na escena durante uma hora e depois nunca mais se olha na história contada por idiota, llena de ruídos e de fúria, sem nenhum significado. Certo. Assim ha sido. Assim é, e me apetece dizer que é suficiente. Porque aquela fugitiva vida que foi também a vida de Shakespeare, se é verdade que passou, se é verdade que desapareceu nesse passado del que nadie pode volver, verdade é que passou para o que então era seu futuro, é assim, para este presente que somos, e é nele que estamos. E que igualmente passará para o futuro de hoje, como uma sombra viva e perene. O idiota que conta histórias e não se calha é a própria vida. Somos nós outros. Porque somos os únicos seres na Terra capazes de contá-las e de escrevê-las, de pintá-las, de pô-las em música, de construir com elas as casas em que vivimos e os caminhos por onde andamos. Não teremos provavelmente outro destino, e se alguma vez chegamos a lá de estrelas, ojalá nunca achamos em elas nada pior que contar nuestras histórias, a um que não consigamos retirar por completo dos cuentos que contamos, os ruídos e a fúria com que seguimos vivendo nuestras histórias terrestres. Escrevemos, pois, histórias. Fingimentos de verdade ou verdades de fingimento. Pero creio que é hora de dizer que, a minha opinião, a história mais importante,
aunque a própria evidência material del texto parezca negá-lo, talvez não seja lá que nos viene proposta em la novela. Porque essa novela não está constituída só por personagens, situações, lances, peripécias, surpresas, efeitos, destino, exibições ginásticas de técnica narrativa. A novela é, sobretudo, o que nela pode ser encontrado e identificado com seu autor. Não quero com isto significar que o autor, para conseguirlo, deva cair na trampa de las sempre dudosas tentações do confessionalismo literário. De la mesma maneira que não pretende invitar o leitor a entregar-se a trabalhos de detetive ou de biólogo, buscando pistas ou escavando capas tectónicas, ao final das quais, como um culpado, como uma vítima ou como um fóssil, se encontraria o autor. Para dizer-lo todo em poucas palavras e para que veais hasta que ponto pode ligar mi apetito de contradição, me atrevo incluso a dizer que o leitor, ao ler a novela, está tratando de ler ao novelista. Hablemos a um del tempo, não deste em que agora estamos, não daquele outro del autor enquanto escrevia, mas sim de um tempo contenido e cerrado em la novela, que tampouco será el de las horas ou los dias empleados em ser leído, ou uma referência temporal implícita en el discurso ficcional, muito menos um tempo explicitado fora da novela, por exemplo, em o título que lhe foi dado, caso 100 anos de soledade, ou 24 horas na vida de uma mulher. Há sido um tempo poético, hecho de ritmo, de suspensões, um tempo simultaneamente lineal e labiríntico, inestável, movediço, um fluxo verbal que transporta uma duração e que uma duração transporta, fluindo e refluindo como a maréia entre dois continentes. Este tempo pertence à recitação e ao canto. Aproveita as possibilidades expressivas do andamento, da coloratura, esmelismático ou silábico, largo, breve, instantâneo. Deste tempo assim entendido, ha sido minha ambição que vivam as ficções que invento, consciente de que mais e mais me quero aproximar à estrutura de um poema que, sendo expansão pura, se mantivesse fisicamente coerente. Dizem os musicólogos que uma sinfonia, oi, é algo impossível. Como o será, apetece añadir, esculpir um capitel coríntio? Claro que qualquer persona, desde que dotada de habilidade suficiente, estará em posição de contrariar semelhante interdição de princípio, componendo de facto a sinfonia ou esculpindo de facto o capitel. Mais difícil tendrá a ser-nos, mais difícil tendrá a ser-nos crer que está respondendo a uma necessidade de facto autêntica, seja em el plano da criação, seja em el plano da fruição. Ora bem, quem sabe se nosotros, quem sabe se não tendremos nosotros que confrontarmos com a gravíssima responsabilidade de aplicar igual sentença à novela, declarando que também ela é impossível em suas formas, por dizer-lo assim, paradigmáticas, prolongadas hasta hoje com variações mínimas, solo raramente radicais e sempre assimiladas e integradas em el cuerpo tópico, o que nos permite, com a bendição da crítica e o aplauso dos editores, seguir escrevendo novelas como compondríamos sinfonias brahmsianas ou talharíamos capitelos coríntios. Mas essa mesma novela, que parece estar condenando, quizá contenga em si, em seus diferentes e atuais avatares, nova geografia, nova novela, a possibilidade de transformar-se em el lugar literário, digo lugar, no género, capaz de receber, como um grande, convulso e sonoro mar,
pelos afluentes torrenciais da poesia, do drama, do ensaio, e também pela filosofia e pela ciência, convertendo-se dessa maneira em expressão de conhecimento, de uma sabedoria, de uma mundivisão, como lo foram em seu tempo os grandes poemas da Antiguidade Clássica. Talvez esteja eu incorrendo em erro se considerarmos a crescente e, ao parecer, irreversível especialização tecnológica dos seres humanos. Sin embargo, não é impossível que essa mesma especialização mercê a mecanismo ou impulso interior de compensação e, quizá, como condição instintiva de supervivência e de equilíbrio psicológico, nos leve a buscar novo vértice de lo general em oposição às seguridades aparentes de lo particular. Literariamente, porque só de literatura estou falando, acaso essa novela pode restituir-nos o vértice supremo, o alto e estático canto de uma humanidade que hasta agora todavia não ha sido capaz de conciliar-se com sua própria face, nem com a memória que tem de si mesmo. Nunca seremos mais que a memória que temos. E essa é a única história que podemos contar. Lo sabia Montaigne quando escreveu: Ainsi lecteur, je suis moi-même la matière de mon livre. É certo que lo é añadiu, ce n'est pas raison que tu emploies ton loisir en un sujet si frivole et si bon. Pero Montaigne devia de estar seguro de que uma outra razão ganharia no espírito do leitor. A memória de cada é sua própria memória e a memória dos demais. Montaigne habita em nossa memória. Somos Montaigne de algum modo, igual que o leitor é de algum modo o novelista. A memória. Há alguns anos, pretendi citar em Sevilha certas palavras que creia haver leído um dia e que rezavam assim: Somos cuentos de cuentos, contando cuentos, nada. Buscando na memória, encontrei que eram de Quevedo. Para quando iba a escrever seu nome, me entraram dúvidas, assim que fui a verificar aonde devia na obra, para descobrir que não era certo. Quevedo não las havia escrito. Volvi a consultar a memória e ela, algo avergonçada e bastante menos segura de si, me propus outro nome, el de León Felipe. Apenas reposto del cansancio que la busca da quevediana me causara, acorri com alívio la sugestión, pois la obra del autor del palhaço de las bofetadas, comparada com la del autor dos sueños, é brevíssima. Tão breve que bastaram poucos minutos para aclarar que as misteriosas palavras não haviam saído de sua pluma. Minha memória me havia vuelto a enganar. De que, portanto, defiar-me dela? E acudi a amigos e conhecidos, por si algum sabia dar-me fé de escritor que, por lo visto, parecia não haver deixado outra sinal de seu passagem por este mundo. Desses amigos me sugeriu que viesse em Shakespeare, onde se supõe que todos se encontram. E já fui, obediente e esperançado, a explorar em Macbeth, que aí, segundo eu, devia de estar mito de pita de ouro. Pois, não senhor, não estava. Em Macbeth, não estava a ler Shakespeare. Shakespeare, por muito genial que fosse, não conseguiu chegar a tanto. Perdido em meio da Biblioteca Universal, sem guia nem mapa, sem índice nem catálogo, não tive mais remédio que rematar desta maneira coja meu discurso. Alguém que, a memória não me lo disse, escreveu um dia: Somos cuentos de cuentos, contando cuentos, nada. Sete palavras melancólicas e estéticas que definem o ser humano e resumem a história da humanidade. Pero se é certo que não passamos de cuentos ambulantes, cuentos hechos de cuentos, e que vamos por el mundo contando os cuentos que aprendimos e el cuento que somos,
Igualmente, me parece claro que nunca ligaremos a ser mais que isto. Seres hechos de palavras, herdeiros de palavras, que vão deixando, ao largo do tempo e dos tempos, um testamento de palavras, las que têm e las que são. E com isto terminava a discussão. A assistência simpática aplaudiu. Agora estou lendo. E eu baixei da tribuna saboreando essa miel, pero com o amargor de uma pergunta para a qual não havia logrado encontrar resposta. E assim passamos ele e eu estes anos, hasta que chegou o dia. Estava classificando algum dos mil de papéis que, com a mudança definitiva a Lanzarote, chegaram de Lisboa. Quando me saiu ao passo um livro grosso, que reunia fotocópias de notícias e artigos publicados em França, em uns dias em que um grupo de escritores portugueses ali estivemos, em umas jornadas que eles chamam Le Belles étrangères e que têm como objetivo o conhecimento e a comunicação entre as quentes letras de França com as de outros países. Passando os olhos por ele livro, encontrei uma entrevista que me havia feito o periódico Liberação, e de lá que não me acordava em absoluto. Me pus a ler-me, e é aí que de repente me salta à vista a frase tanta vezes buscada e nunca encontrada. Lá havia citado Jô. Jô mesmo. Não como a memória me la havia oferecido. Oh! Pero desde logo era ele. E dizia: somos cuentos contando cuentos, nada. É o nome do autor, escrito com todas as suas letras, também ele estava, citado por mim, Ricardo Reis. Tinha em casa tão cerca o que durante tanto tempo havia buscado fora. A frase é de Letrónio de Fernando Pessoa que mais me ha inquietado ao largo da minha vida, até o ponto de que, para resolver o conflito intelectual que alguns dos seus poemas me provocavam, não tive outras opções que escrever essa novela que, quizá, algum de vocês tenha lido, a que lhe deu o título El Año de la Muerte, Ricardo Reis. Como não o recordei? Falho de memória? Talvez não. Apesar do infinito respeito que devo a Fernando Pessoa, me atrevo a afirmar que aquele verso falso que minha memória me havia proposto: somos cuentos de cuentos contando cuentos, nada, disse mais e disse melhor o que Ricardo Reis quis dizer. Porque ele ha dito só isto: somos cuentos contando cuentos, nada. E a memória minha, essa memória, me havia dito: somos cuentos de cuentos contando cuentos, nada. Bueno, agora só tenho que esperar que a memória de alguém, a memória de um outro, sucessivamente olvidando e recordando, venga a añadir a lo que eu añadi a palavra que todavía falta. El testamento de las palabras é infinito. En esse lugar geográfico supremo de los cuentos, que é a novela, eles seguirão contando os cuentos que somos, os cuentos de que estamos hechos. É dizer, nada. É dizer, todo. Muitas graças.